livre, categoria 12 a 14 anos, validamente conferido, prova liberada. Solicitamos a presença das equipes Colégio Elite Massi e Oswaldo Tonini, das categorias 15 a 17 anos. Convidamos também a equipe do Oswaldo Tonini, de 12 a 14 anos, para a cerimônia de premiação que será realizada durante a prova de 800 metros livre masculino. Comunicamos que as premiações dos revezamentos 4x50 metros em misto serão realizadas durante a prova de 800 metros livre masculino, que será nadada em seguida.
Solicitamos novamente a presença das equipes do Oswaldo Tonini, Colégio Elite Márcio, para a cerimônia de premiação do revezamento 4x50 medley misto. De 17 anos, balizamento conferido, prova liberada.
livre, masculino, 12 ou 14 anos, alistamento conferido, prova liberada. Encontra-se na mesa de controle o documento de identidade de Camila de Oliveira. Categoria 15 a 17 anos. Alistamento conferido, prova liberada. Convidamos para a premiação Letícia Cirilo, Nova Geração, Luma Gutierrez Severo, Dom Bosco, Ana Clara Vargas, Coração de Maria, Summer Campos Abdala, Colégio. Convidamos também para a cerimônia de premiação Rafaela Santos Ribeiro Teixeira, 26 de agosto, Eduardo Helena Santos, Hércules Marmoni, Ingrid Vedati, Nova Geração, Lucas Mapelli Cirilo, Nova Geração, Caio França, Dom Bosco e Luiz Felipe Loureiro, Emílio Campos Vidal, para a cerimônia de premiação que será realizada ao termo dos 100 metros cortos masculino. Thank you.
costas. Masculino, 12 a 14 anos. Balizamento conferido, prova liberada. Feminino, validamente conferido, prova liberada. Thank you.
Professor Durval, junto à mesa de controle. Livre masculino, balizamento conferido, prova liberada.
Convidamos para a cerimônia de premiação Ana Lúcia Ferreira da Silva, professora Lindo Lima, Luma Gutierrez Severo, Dom Bosco, Amanda Campos Abdala, Colégio Elite Massi, Summer Campos Abdala, Colégio Elite Massi, Eduardo Benites, Colégio Elite Massi, Lennon Loureiro Nascimento, Bernardo Baís. Convidamos a todos para a cerimônia de premiação que será realizada ao término dos 50 metros de borboleta masculino. As premiações dos 200 metros livres serão realizadas ao término dos 50 metros de borboleta masculino. Balizamento conferido, prova liberada. Rafaela Santos Ribeiro Teixeira, 26 de agosto. Fernanda Marinha Almeida, Colégio Elite Massi. Luiz Felipe Loureiro, Emílio Campo Vidal, Caio França, Dom Bosco e Guilherme Esperante, do Colégio Elite Massi. As premiações. As premiações serão dadas ao término dos 50 metros borboleta masculino. Balizamento conferido, prova liberada. Lembramos que a premiação dos 200 metros livre será realizada ao término da próxima prova.
14 anos, 15 a 17 anos. Balizamento conferido, prova liberada. Solicitamos as equipes de revezamentos, 50 metros peito masculino, 12 a 14 anos, balizamento conferido, prova liberada. Solicitamos que as equipes de revezamento compareçam ao banco de controle. A prova será nadada em seguida. Equipes de revezamento compareçam ao banco de controle.
Chegou até a mesa de controle um óculos de grau. Quem perdeu, por favor, retirar aqui na mesa de controle. Enquanto assim junto à mesa de controle, o documento de identidade de Pedro Henrique Mendes Rodrigues. Última prova do evento, balizamento conferido, prova liberada. Convidamos atletas para a cerimônia de premiação: Júlia Santana Barbosa, Camila Varela Cunha, Bruna Ramos de Staff, Paulo Fernando Pereira, Pedro Henrique Mendes, Leonardo Sérgio do Chile, Vitória Borges Mudela, Maria Eduarda Biasso, Luiz Henrique Ferreira, Lorena Joaquim Cunha e Pedro Henrique Souza para a cerimônia de premiação. Convidamos também as equipes de revezamento para a cerimônia de premiação.
Mandamos a equipe do Osvaldo Tonini, categoria 12 a 14 anos, feminino, para a cerimônia de premiação. Meu Deus do céu. Realmente uma vez.